Olá a todos do canal Adriano Araújo, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Se inscreva, deixe seu like, aperte o sininho das notificações, também seus comentários que é importantíssimo. Também deixe seu nome, sua cidade, que eu vou mandar um alô, vou mandar um salve com muito amor e carinho, tá certo? Bom, galera, a gente vai falar sobre o caso Sofia, né? A gente não desiste dos casos, a gente fica nos casos, né? E a gente vai fazer mais um comentário sobre o caso Sofia e a gente não vai desistir do caso Sofia. Inclusive, o julgamento do Vanderlei vai ser entre os dias 22 e 23, assim confirmou a Gisele Favato. Também a Márcia confirmou nas suas redes sociais que o julgamento do Vanderlei será no dia 22 e 23, tá certo? Três pessoas chegando agora, muito obrigado pelo carinho da sua audiência, vai deixando o like para fortalecer o nosso canal. Também deixe o seu nome, sua cidade, que eu vou mandar um beijo com muito amor e carinho, um forte abraço com muito amor e carinho, tá certo? Bom, galera, aonde será que o Thiago se encontra-se, né? Depois que o carro dele foi periciado, né? Ele deu perna para quem te quero. Infelizmente, nada desse caso ser solucionado, né? O Thiago é o principal suspeito. Ana Atos do Rio de Janeiro, né? E aí o Thiago, né? Ele sumiu, ele saiu da cidade onde ele morava, onde é a cidade da Ana Sofia, né? Até agora não foi localizado. A polícia tá no encalço dele, né? Até localizar, ele é como foragido da justiça. Voltou aqui a nossa transmissão, né? Porque ela tá caindo. Deixa eu ver aqui. Nosso amigo Geraldo Lacota, um forte abraço ao meu irmão querido Geraldo Lacota, que sempre nos acompanha o nosso canal Adriano Araújo. Ana Maria Silva, prende a Zilda Ababá. Será que ela tem alguma coisa, Ana Maria? O que é que vocês acham? Será que essa babá tem alguma coisa? Será que vai ser investigada também? Né? Com a sua opinião, né? Sobre a Zilda Ababá, né? Cabe aí a polícia investigar, achar a Ana Sofia, né? Que é importantíssimo achar a Ana Sofia e também o Thiago. Lúcia Soares, boa noite, Canadá. Um forte abraço, um beijo e um abraço a todos do Canadá que sempre está conectado no nosso canal Adriana Araújo com muito amor e carinho. Essas pessoas maravilhosas do Canadá, pessoas abençoadas, também do Brasil e do mundo inteiro, que a quem sabe, né? Acaba aí a justiça, né? As pessoas sempre estão falando dessa babá, né? A babá Zilda, né? Também do Thiago, né? Que teve também aí no encalço, né? Da polícia, nas investigações, cabe aí a polícia verificar também. Tem as imagens que mostra a Ana Sofia chegando ali perto da casa do Thiago, né? Entrando naquela casa e depois desse momento ela não foi vista mais, né? Não foi vista mais naquele momento que ela entrou dentro da casa, né? Que infelizmente daquele momento ali a câmera de segurança só mostrou e depois nada da Ana Sofia. 18 pessoas chegando agora, muito obrigado pelo carinho da sua audiência. 18 pessoas, vai deixando o seu like para fortalecer o nosso canal dos casos aqui no nosso canal Adriano Araújo. A gente sempre tá junto com os familiares, tá junto com a população na busca de encontrar a Ana Sofia, né? E se Deus quiser, a gente vai encontrar a Ana Sofia e descobrir o que de fato aconteceu com ela, né? E se os culpados tiver alguma coisa, se o Thiago tiver alguma coisa, né? Que pague, né? Cabe aí a polícia aí. A gente não vai desistir do caso Ana Sofia, não desiste dos casos da Dona Lu também. A gente vai estar também no caso da Dona Lu, né? E a gente vai ficar sempre falando até, né, ajudar as autoridades a encontrar Ana Sofia, a encontrar a Dona Lu, que até agora, infelizmente, nada, né? Mas a gente segue na luta, a gente não vai desistir, né? A gente vai encontrar a Ana Sofia, o que de fato aconteceu com Ana Sofia, com certeza aí as autoridades vão descobrir e vai colocar o culpado ou os culpados na cadeia no Xilindó, porque eu acredito na justiça, né? E com certeza aí será
solucionado. Galera, deixe sua opinião, se inscreva no canal, deixe seu like, aperta o sininho que é importantíssimo para o nosso canal Adriano Araújo, sempre junto.